Quer ter o dobro de internet no celular e em casa? Vem pro combo Multinet Claro. Vem a nova era da velocidade, o 4.5G da Claro. É a internet móvel mais rápida do Brasil. Tem também a ultra velocidade na banda larga, porque não é qualquer uma, é net. E juntando os dois no combo Multi, você ganha o dobro de internet no celular e em casa. E aí, tá dentro? Opa, tô dentro. Tô dentro.